Frost. Cut it out, Frost. Cut it out, Frost. O basquete ele transforma a vida da criança. Através do basquete, a gente incentiva vocês a querer buscar o melhor na vida de vocês. É um esporte que vale do esporte. Então o BJB sempre trabalhou dessa forma, sempre com dificuldade. Ali a criança não tinha condições de comprar um tênis, a gente se reunia e comprava um tênis. Entendeu? Bola de basquete, já cheguei a dar treino na quadra de basquete com 40 alunos, com 5 bolas de basquete. Só tinha duas bolas boas, três bolas eram velhas. O projeto no qual vocês participam hoje da rede ASPAB, tanto faz seja o núcleo que vocês participam, ele ensina muito mais do que só fazer uma bandeja. Ele ensina muito mais do que aprender a arremessar, do que quicar uma bola. O basquete, ele ensina valores para a vida toda. Foi uma ajuda que nos alavancou. A gente, antes desse apoio, a gente tinha 15 atletas. Hoje a gente tem quase 60 na escolinha, né? Eu sei que às vezes nessa idade a gente não tem a real noção das coisas, assim, do quão é importante o que às vezes acontece na vida da gente. Mas tentem ver pelo lado da importância do projeto. Vocês são privilegiados de estarem aqui e fazer parte da família Rede ASPAB. Isso não é fácil. Você se disponibilizar o seu tempo para doar para o próximo, para o crescimento do próximo, para beneficiar uma pessoa que você nem conhece. Se você tem um objetivo, certo? Se você tem um sonho, não importa os obstáculos, não importa os limites quem faz é você. E a gente está aqui para superar.